Eric Jesus, diretamente do segundo Rockstack Profissional. Encontramos aqui, prestigiando o evento, o atleta da equipe Judinha, Ivanito Pereira. Tudo bem, professor? Beleza, tranquilo, cara. Bom estar aqui no evento do Rony Rockstrike, né? Tenho que prestigiar eu, Saulo, Juquinha também. Tava querendo vir aqui, mas hoje não deu para ele vir. Aí estamos aí, marcando a presença. Professor, como é que foi esse ano o balanço da equipe? Foi bom, foi ruim? Pô, esse ano foi bom pra caramba, cara. A equipe trouxe muitos títulos, né? Eu fui pro Internacional esse ano, consegui trazer categoria absoluto, né? Consegui trazer no Brasileiro também, consegui trazer uma medalhinha no Brasileiro. Agora, duas semanas atrás, lutei um campeonato aqui em Goiânia também, né? Que é a terceira etapa do Goiano. Fui lutar o Top 16 também, né? Isso aí tudo trazendo títulos pra gente. Consegui fechar o ano bem esse ano, né? Ano passado, fechei o ano tranquilo, esse ano consegui fechar com chave de ouro. E espero que o ano que vem eu consiga fechar da mesma forma também, entendeu? Tamo aí. Vamos esperar pro ano que vem, entendeu? Ver quais são os focos do ano que vem agora. Vou começar aí agora com o europeu, né? Querendo ir lutar o europeu. E um dos maiores focos meu também é o campeonato mundial. Querendo ir pro mundial. Vamos ver o que dá. Internacional agora no Rio, né? Que é um campeonato bom, um campeonato grande. Tô todo ano lá no Internacional, que é o que eu ganhei esse ano, categoria absoluta. Quero ver se o ano que vem eu consigo novamente, né? Essa proeza aí. Categoria absoluta novamente. Né? Professor, MMA crescendo no mundo. No Brasil agora está tendo um grande boom. Rockstrike já 5 vezes, a 5ª edição do Rockstrike aqui. Vocês como atletas de Brasília, é capaz de começar a ver cada vez mais atletas do Juquinha também na MMA? Ou vocês vão continuar com foco no jiu-jitsu? Cara, hoje nós estamos aí com o Ronildo, né? Ronildo Augusto, com o Lúcio Fernandes, né? Que ganhou o Rockstrike aí também, né? Na estreia dele. E tem mais outros atletas também que nós estamos preparando lá. Estamos migrando para o MMA também, né? Não vamos parar só no jiu-jitsu, estamos migrando também para o MMA. Mas o grande foco também do Juquinha também é o jiu-jitsu. Nós vamos sair disso aí, que isso aí foi nossa base. Entendeu? Vamos focar bastante no jiu-jitsu, tá? Então, estamos com muitos atletas mesmo, muita gente nova, né? Eu mesmo, eu tenho alunos também que estão querendo ir para o MMA, né? Estamos treinando os caras, estamos botando uma base forte. Sem o jiu-jitsu não dá para ir, entendeu? Mas estamos migrando também para o jiu-jitsu. Está crescendo muito agora em Brasília, entendeu? O MMA. E assim vai indo, acho que vai crescer muito. O Rony está sucesso total aí agora com o Rockstrike, né? Até parabenizar ele também. Vamos botar muitos atletas aí agora. Professor, eu sei que é difícil por causa do tamanho da equipe, mas o senhor tem algum destaque esse ano que o senhor pode destacar que saiu muito bem? Os atletas, cara, tem o... Pô, primeiro lugar, Juquinha, né, cara? O cara é, pô, sinistro mesmo, né? Todo campeonato que ele vai, categoria absoluta ali, indiscutível, né? E tem o Raul Gomes também, né? O cara vem se destacando aí. Todo campeonato que ele vai, ele tá trazendo medalha pra gente, campeão, entendeu? Cara bom pra caramba, né? Tem muita gente aí, entendeu? Pra gente estar se destacando. Thiago Pereira, Diego, entendeu? Os caras estão lutando tudo aí. Muita gente, cara. O Juquinha tem muitos atletas bons. Né? Tá certo. Professor, gostaria de agradecer algum patrocinador? Algum alguém, pô? Por todo esse trabalho da equipe Juquinha esse ano? Pô, a BC Nutrition, entendeu? Tá me patrocinando aí, entendeu? Tá ali o Cristiano, entendeu? Dando uma força pra gente aí, entendeu? Com suplementação, né? E... queria agradecer também, o Saulo estava aqui agora, aqui, quero chamar ele agora. Domingo agora nós estamos com... né, ele veio dar um seminário para a gente, estamos com um seminário lá na academia. Né, agradecer o Saulo também, a presença dele aqui, tá bom? Grande mestre aí, tá bom? E só, por enquanto, só a Academia Parque Fitness também, que está dando uma força, tá bom? E por enquanto só isso aí mesmo. Tá certo, professor, obrigado aí. Obrigado. Parabéns, espero continuar vendo os bons resultados da equipe Juquinha no próximo ano. Pô, força total aí, se Deus quiser. Tá? Campeão mundial esse ano. É isso aí. Valeu? Isso aí, gente. Equipe Juquinha, próximo ano, cuidado com eles, hein? Esse ano eles pegaram quase tudo. Eric Jesus, diretamente do segundo Rockstrike Profissional, aqui em Brasília.